Um amigo na dor é conhecido. Quem tem união e os que vivem em amor. Porque muitos vivem chorando, se lamentando por viver em solidão. Jesus, o amigo maior, nunca te deixou só. Ele quer sarar o teu coração. Nem sempre os que te rodeiam fazendo festa pra te alegrar. Nas horas que tens pra lhe recompensar, são fiéis amigos. Amigos são os que na aflição estão lado a lado contigo, chorando quando choras, te auxiliando nas piores horas, fazendo o mundo ficar colorido. Eita, Jesus maravilhoso! Bom dia, meus amados, minhas amadas irmãs, a paz do Senhor Jesus. Hoje, um dia muito especial, dia 8 de março, Dia Internacional das Mulheres. Amém. Bom dia, pastora, paz do Senhor. Bom dia, pastor, bom dia, povo de Deus, bom dia, família Pão da Vida. Bom dia, mulheres da família Pão da Vida. Hoje é o nosso dia especial, né? Cadê as Marias que escolheram a melhor parte desse dia? É estar com Cristo. Que Deus abençoe a cada um, pastor, que tenha muitas, muitas, muitas Marias por esse mundo, viu? Querendo estar nos pés de Jesus. Amém. Bom dia, bom parabéns, dia. Irmãs, parabéns, nossas ovelhinhas, mulheres de Deus. É sim, olha aqui, muitas mulheres ovelhinhas. Mulheres cheias de carinho, de amor por Jesus Cristo, né? Ela Bernadette? Hoje, ontem ela estava na live, ontem na Bernadette? Oração da noite. Essa é quem, pastor? Se é Bernadette, essa aqui é mais cheinha. É. Essa é Madalena. Madalena, eu pensei que era eu que dei. É, Jossa Neto, então. Vou arrumar uma ovelhinha moreninha. Passa. Tá aqui, ó, a moreninha aí, ó. Aqui pronta, pastora Jossa Neto. Lá aqui, aí, ó. Aqui, ó. Bom, tá aqui. Eita, essa é bem bonitinha. Representando todas ovelhinhas da Pão da Vida. De perto e de longe, né, pastor? Sim. Todas as mulheres se sentam. E hoje nós queremos fazer uma homenagem às mulheres. É sim. Falar sobre as mulheres da Bíblia. Desejar a todas as mulheres, Pão da Vida à Distância, mulheres que pertencem a várias congregações, mas são Pão da Vida à Distância. Deus as abençoe, dê saúde, paz. Deus dê a vocês o direito de realizar tudo aquilo que vocês desejam. Receba esta oração da manhã como homenagem a todas as irmãs, mulheres de oração, mulheres tementes a Deus, mulheres que servem a Deus com as suas fazendas. Aleluia. Como faziam as mulheres que seguiam com Jesus Cristo. Jesus é tão maravilhoso que ele quis mulheres acompanhando ele. Ele quis até Maria, sua mãe. Ele escolheu uma mulher para ser sua mãe. Ele poderia ter nascido, simplesmente ter surgido, né, amor? É. Ele poderia ter dito, não, eu não preciso de ninguém, não, eu vou lá. Mas não, ele quis Maria, a maravilhosa camponesa, para ser sua mãe, para ser aquela que iria cuidar dele, né? E ela cuidou dele até o último momento de sua vida. Tornou uma mulher então, de a mulher. Então, a mulher é privilegiada. Você sabia que na Bíblia, a única pessoa que a Bíblia diz a mais bem-aventurada, aleluia, a mais cheia da graça de Deus, era Maria, mãe de Jesus? A mais bem-aventurada entre todas as mulheres. Aquela mulher que cuidou de Jesus Cristo, ela foi uma privilegiada. E a Bíblia conta a história de tantas mulheres, mulheres valorosas, mulheres corajosas. Você, irmã, você que está aí orando pela sua família, pelos seus filhos, você aleluia, que sofre, você que chora aos pés de Jesus. Nós podemos ver Jesus dizendo para a mulher, a mãe, aquela viúva que sepultava seu filho em Nain, ele dizendo para ela, não chores. Né? Podemos ver Jesus chorando ao ver Madalena chorando, aleluia, na entrada de Betânia. Como Jesus amava e ama todas as mulheres, sinta-se amada por esse Deus maravilhoso que fez questão de ser filho de uma mulher.
E é sobre isso que nós queremos falar hoje, sobre as mulheres da Bíblia, as mulheres que têm uma importância muito grande para Deus. A Bíblia tem vários exemplos de mulheres tementes a Deus que fizeram a diferença no seu tempo. Essas mulheres destacaram-se no mundo dominado por homens e mostraram que Deus usa todas para cumprir os seus propósitos. E nós vamos falar dessas mulheres. Sara era o quê? Cheia de fé, respeitosa, bonita, mãe do povo de Israel. Sara, ela já era idosa quando abandonou tudo para viver em tendas pelo resto da sua vida. Ela ficou sempre do lado de Abraão para o apoiar. Sara creu em Deus e com 90 anos o seu sonho realizou-se. Ela teve o seu filho Isaac, o sorriso que encheu o seu coração de alegria. Miriam, irmã de Moisés, era o quê? E Miriam era mais velha, irmã de Moisés, profetisa, líder de louvor, inteligente. Mulher inteligente, Miriam nasceu e cresceu como escrava no Egito. Mas ela cuidou do seu irmão bebê ainda, Moisés, que tirou depois o seu povo da escravidão. Além de líder de louvor, de cânticos, Miriam era profetisa e muito respeitada entre o povo de Israel. Veja o que diz Êxodo 15, 21. E Miriam lhe respondia cantando: cante ao Senhor, pois triunfou gloriosamente. Lançou ao mar o cavalo e os seus cavaleiros. E o que a Bíblia fala sobre Raabe, a prostituta? Corajosa, crente em Deus, salvou sua família. Raabe era uma prostituta, prostituta de Jericó. Mas ela salvou a vida de dois espiões hebreus. Por causa disso, a sua família foi salva quando os hebreus atacaram Jericó. Por sua fé, ela, que era uma mulher desprezada, ganhou um lugar entre o povo de Israel e se tornou antepassada de Jesus Cristo. Jesus nasceu da árvore genealógica dela e ganhou um lugar entre os heróis da fé. Aleluia. Olha o que diz Hebreus 11, 31. Pela fé, a prostituta Raabe, por ter acolhido os espiões, não foi morta com os que haviam sido desobedientes. Outra mulher corajosa da Bíblia foi Débora. Ela era o quê? Juíza, profetisa, líder de guerra. Débora era uma profetisa e juíza que liderava Israel quando não havia rei. Ela convocou o exército, animou os guerreiros que derrotaram os opressores. Debaixo da liderança de Débora, Israel teve paz durante 40 anos. Veja Juízes 5, capítulo 5, versículo 7. Já tinham desistido os camponeses de Israel, já tinham desistido, até que eu, Débora, me levantei, levantou-se uma mãe em Israel. Outra mulher, Ruth. Leal, dedicada, trabalhadora, fiel a Deus. Ruth não era israelita, mas ganhou um lugar entre o povo de Deus por sua dedicação a Deus e ao seu amor, o amor que ela tinha pela sua sogra. Ela abandonou a sua casa, a sua família para servir a Deus. Trabalhadora, respeitosa, Ruth conquistou o coração de Boaz e foi a bisavó do rei Davi. Aleluia. Veja o que está escrito em Ruth, capítulo 1, versículo 16. Ruth, porém, respondeu: não insistas comigo que te deixes e que não mais te acompanhe. Aonde fores, irei. Aonde ficares, ficarei. O teu povo será o meu povo e o teu Deus será o meu Deus. Oh, aleluia. Glória. Outra mulher maravilhosa foi Ana, mãe de Samuel. Mulher de oração, fiel, adoradora, mãe do profeta Samuel. Ana não podia ter filhos, mas ela confiava em Deus e orou com fé por um filho. Quando Deus lhe deu o filho, ela dedicou a Deus em gratidão. O seu filho Samuel cresceu no templo, tornou-se um grande profeta, juiz e sacerdote de Israel. Veja o que diz 1 Samuel 2:1. Então Ana orou assim: meu coração exulta no Senhor, no Senhor minha força é exaltada. Minha boca se exalta sobre os meus inimigos, pois me alegro em tua libertação. Glória a Deus. Outra grande mulher foi Esther. Bonita, inteligente, sensata, corajosa. Esther era uma jovem israelita que ganhou o maior concurso de beleza do seu tempo e tornou-se rainha da Pérsia. Foi muito corajosa, arriscou a sua vida para salvar o seu povo de um grande massacre. Deus deu beleza, graça, inteligência a Esther
para que ela pudesse proteger o seu povo. Veja Esther capítulo 2, versículo 17. O rei gostou mais de Esther do que de qualquer outra mulher. Ela foi favorecida por ele e ganhou a sua aprovação mais do que qualquer outras virgens. Veja Maria, mãe de Jesus. Humilde, obediente, pensadora, mãe de Jesus. Maria era uma jovem simples, que foi escolhida para ser uma mulher que teria uma grande missão na vida, ser a mãe de Jesus Cristo. Ela não rejeitou essa missão, mas aceitou com fé. Maria certamente ajudou a educar Jesus e anos mais tarde o viu ressuscitado em glória. Lucas capítulo 1, versículo 38. Respondeu Maria, sou serva do Senhor, que aconteça comigo conforme a tua palavra. Glórias a Deus. Outra mulher maravilhosa foi Priscila. Professora, corajosa, cooperadora, líder na igreja. Priscila é um exemplo de trabalho em equipe. Ela trabalhava com seu marido Áquila para espalhar a palavra de Deus. Eles eram amigos de Paulo e fundaram a igreja na sua casa. Aleluia. Priscila e Áquila também ensinaram e prepararam um homem chamado Apolo para a obra de Deus. Veja Romanos 16, 3 e 4. Saudem Priscila e Áquila, meus colaboradores em Cristo Jesus. Arriscaram a vida por mim. Sou grato a eles, não apenas eu, mas todas as igrejas dos gentios. Aleluia. Uma mulher sábia, inteligente, foi Abigail. Pacificadora, prudente e sábia. Abigail era esposa de Nabal. Aleluia. Um homem rude, mau. A ignorância de Nabal quase levou a sua família à destruição quando ele insultou Davi. Abigail procurou pacificar a situação, culpando a si mesma pela situação. Davi a perdoou e a sua casa foi preservada. Nabal, após tomar consciência do que fez, aleluia, teve um ataque e morreu 10 dias depois. Após ficar viúva, Abigail tornou-se mulher do rei Davi, tendo um filho chamado Quileabe. Veja o que diz Samuel, versículo 20, capítulo 25, versículos 32 e 33. Davi disse a Abigail, bendito seja o Senhor, o Deus de Israel, que hoje a enviou ao encontro. Seja você abençoada pelo seu bom senso por evitar que eu hoje derrame sangue e me vingue com as minhas próprias mãos. Outra mulher, aleluia, destacada na Bíblia, Dorcas. Foi Dorcas, a bondosa mulher que foi ressuscitada. Tabita, ou Dorcas, aleluia, em grego, era uma serva de Deus que se dedicava a praticar boas obras e dar esmolas. Naqueles dias ela ficou doente e morreu. Ao saber da presença de Pedro na cidade, trataram de chamá-lo. A sós, no quarto, Pedro orou e Dorcas voltou à vida para a honra e glória do Senhor. Veja, aleluia, Atos 9:40. Tabita, levanta-se. Ela abriu os olhos e vendo Pedro, sentou-se. Glória a Deus. Aleluia. Outra mulher maravilhosa foi Lídia. Empreendedora e temente a Deus. Lídia era uma comerciante de tecidos de púrpura, um artigo bem valioso para a época. Apesar do seu sucesso no comércio, isso não a impediu de servir a Deus. Batizada, abriu a sua casa Paulo até que fosse estabelecido a igreja em Filipo. Lídia teve um papel importantíssimo na edificação da igreja da sua cidade de Filipos. Aleluia. Veja Atos 16, 15. Tendo sido batizada, bem como os de sua casa, ela os convidou, dizendo: se os senhores me consideram uma crente no Senhor, venham ficar em minha casa, e nos convenceu. Maria, aleluia, Maria de Betânia, a mulher que ungiu Jesus Cristo. Aleluia. Maria de Betânia era uma mulher de boa fama. A ungia a cabeça de Jesus com nardo puro. Chegou a ser criticada pelos discípulos por derramar um óleo de grande valor. Maria manteve-se calada e Jesus a defendeu. Maria nos deixa um grande exemplo. Reconheceu a Cristo com tudo o que tinha e não deixou de adorar a Deus devido, aleluia, às críticas. Mateus 26, 13. Eu asseguro que em qualquer lugar do mundo inteiro onde este evangelho for anunciado, também o que ele fez será contado em suas memórias. O que aquela mulher, aleluia, fez, Jesus disse, será contado para todo sempre. Aleluia. A história daquela maravilhosa mulher. A você, mulher heroína. Aleluia. Mulher maravilhosa, mulher santa. A você que tem em Jesus Cristo o seu Deus, o seu Senhor e Salvador.
parabéns. Parabéns por ser crente, parabéns pelo Dia Internacional das Mulheres. Nós vamos agora, eu e essa mulher maravilhosa que é a minha esposa, aleluia, fazer uma oração a Deus, pedindo a Deus a proteção, a saúde para você, para a sua família. Vamos nesta oração dizer para Deus, maravilhoso Pai, Santo e Eterno Deus. Pai querido, Pai, Deus amado, grande Jesus, é o teu poder, tua honra e tua glória. E nós louvamos o teu nome e agradecemos, amém, Paizinho. Agradecemos por tudo que o Senhor tem realizado em nosso meio. Sim, meu Pai, nós pedimos a tua proteção para todas as mulheres. Para todas as mulheres, Deus, que com amor no coração realizam a tua obra. Com amor no coração, Deus, fazem a tua obra. Mulheres abençoadas, mulheres que reconhecem Jesus Cristo como Senhor de suas vidas. Abençoa, Pai, tuas filhinhas, teus filhinhos. Enche-os, Pai, da tua santa e maravilhosa proteção, abençoando-os, meu Deus, e dando a cada um deles e delas a tua santa e maravilhosa proteção. Aleluia. Que possam encontrar, meu Deus, neste dia motivos para sorrir, alegria para viver na tua presença. Pai, nós pedimos que o Senhor abençoe o que as mulheres mais amam, que são seus filhos e suas filhas. Que o Senhor possa estender a tua mão santa, nesta Pai querido, e abençoar a família de cada uma das irmãs que estão aqui conosco. Ô Paizinho querido, realiza os sonhos das tuas filhas. Realiza, Pai, para que elas possam ser felizes e vivam intensamente a alegria da tua santa e maravilhosa presença. Abençoa todas as mulheres neste dia e para todos sempre, com saúde e especialmente com a presença do teu santo e maravilhoso Espírito. É isso que pedimos e agradecemos, em nome de Jesus Cristo. Amém. Amém. Parabéns, mulheres. Deus abençoe a todas vocês. Parabéns, nega. Parabéns. Vamos fazer o nosso coraçãozinho aqui? Parabéns a todas as mulheres. Parabéns a todas as mulheres. Quatro cantos do mundo. Mulheres de Jesus, Deus abençoe vocês. Daqui a pouco, com a permissão de Deus, a gente se encontra no culto do lar. Depois do pastor Gabriel e o Bom Dia Jesus. Fique na paz. Bom dia. Feliz Dia Internacional das Mulheres. Das mulheres, nosso dia. Amém. Beijo, Deus abençoe, em nome de Jesus. Amém.